de São Nicolau para a Ilha de Fogo, onde que chove nessa madrugada e houve alguma inundação, principalmente na cidade de São Felipe, que deixa marca na estrada. Apesar de chover com rajadas de vento, ele que causa grandes danos, se me constata a equipa de TCV na Ilha de Fogo. Chuva torna a visita à Ilha de Fogo nesse madrugada e desde vez ele bem mais rijo que os outros que já vinha antes. Na cidade de São Felipe, a água farfalha para todo lado, ele causa alguma inundação, principalmente naqueles lugares que sabe fazer obras. O único resta que esse material de construção, se areia, brita, ele leva para dentro da porta de seus moradores e para dentro da estrada também. A Aníbal é um de que os moradores que têm estado a passar seu mal com a água de chuva, principalmente a hora que chuva chove forte. Chuva bem cheio, tem estrago de todo ano, já tem anos, minha tem anos que eu fiz casa ali, estou já todo ano, isso é culpa tanto como governo de MPD e Câmara São Felipe nesse momento ali, se espera que se me quer se tem estado a falar, próximo ano começa a trabalhar nós, ele se espera. Chuva entre a casa de vizinho, que bombeiro e bem ali, tudo ano bombeiro também. Esse ano meio abinha, mas só que ainda é leve, esse ano ainda é leve, foi leve. Dinhoa, dinhoa, é que entra. De meio que entra, a monta protege sempre, se coinchar na monta, vê se chuva chove. Apesar de chover mando corrijo e que faz rápido de vento, mas que causa grande de estrago. O único coisa é a estrada que fica estragada em algumas ruas acima na Santa Filomena, que dificulta a circulação de carro, para modo de ter fechado a estrada, o que deixa condutores chateados para modo de condições de estrada estarem bom fino, e com esse chuva ele fica mais pior. Cima Joãozinho próprio, forma de passar até a hora de compor estrada para modo de esta correr risco de estragar seus carros ou ter de apanhar acidente. Não parto, sou contente de chuva também, do mês de chuva. Sou super contente. Mas também naquele outro lado ele fazia um bocado de estrago. Se bem naquela via ali, não que se só braco. É que só ali, bafaram, mas cheio de braco, e aí para a câmara de ver uma situação mais melhor para o monte. Nós também acho que do só contribuir, de pagar imposto, estrada, tudo mareado. Para onde que não vai, estrada, só braco. Sim, do mês ter mais melhoração de estrada. E hoje, com essa chuva que cai, ele torna mais pior. Ele fica mais pior. Hoje, igual com essa chuva que cai, ele fica mais pior. Tu vem devagar, devagar, te libra buracos na estrada, tu vem devagar, devagar. Estrada, só que tinha pedra ali também. Tinha pedra, e se tinha munho dentro da estrada, fica. Estrada na fogo que tem melhoração, isso é tudo que ele. Senhora, dentro que as buracos, já para o carro na oficina, tinha o problema, tinha o gasto. Com essa situação, a Câmara de São Felipe, empresa Ilevo, que está responsável para pôr o catrona em alguma estrada de Bila, mancha cedo com poucas partes que estraga. E próprios moradores também levantam logo cedo para traquezar a areia com aqueles munhos que ficam espalhados para todo lugar. E quase está de binha, mas chuva podia binha mais rijo, a Câmara manda-te para aquele desvio de água que te beba para trás da escola materna, de maneira que aquela água que te acaba a romba, aquele parede que já basava abaixo, um bom parte junto com o peito de uma moradia particular. Ideia e bem negocia com o governo uma solução definitiva para aquele água que está de cheio com força de Santa Filomena.